Oi, tudo bem, pessoal? Rapaz, que novamente com esse dia para vocês. Hoje eu vou reagir para a música nome Areia. É de Sandy Lucas Lima. Então vamos começar. Espero que se eu falei corretamente. Desculpe se não. Então, sim, vamos. Primeiro, nesse vídeo o que eu vou fazer aqui. Primeiro eu vou ver a música vídeo. Depois vamos ver as letras também. Para entender a música. Quer parar o tempo? Natural que seja assim. Ainda não te sei de cor. Tem tanto que eu não aprendi. Quer parar o tempo pra eu ver daqui? Teu mundo vira senha, meu rio. Eu posso até te olhar sem ir. Tudo no seu tempo, tão veloz por dentro. Em mim passa devagar a me acertar. Feito areia, areia, feito areia, areia em mim, em mim. Feito areia, areia, feito areia, areia em mim. Areia. Fragmentos de uma vida com você, tantos intervalos só. Essa música é tão lentamente que eu posso entender as palavras. É bom. De longe, mas querendo crer. Tudo no seu tempo, tão veloz por dentro. Em mim passa devagar a me acertar. Feito areia, areia, feito areia, areia em mim, em mim, em mim. Feito areia, areia, feito areia. Agarra nesse vento e vem me abraçar. Dá pra juntar tudo, espera o tempo certo e vem. Não deixa passar. E assim, enquanto der, enquanto quer. E assim, feito areia. Depois dessa areia, areia, eu consigo entender take me em inglês. Porque eu não sei o que é ele falando em português, mas para mim é take me. Take me significa tomar me. Areia, feito areia. Take me. Tem que ver as letras. Vamos ver as letras. Take me. Quer parar? Quer parar o tempo?
natural que seja assim. Ainda não te sei de cor, tem tanto que eu não aprendi. Quer parar o tempo pra eu ver daqui? Teu mundo vira sem a meu rio, eu posso até te olhar assim. Tudo no seu tempo, tão veloz por dentro, em mim passa devagar a me acertar. Feito areia, areia, feito areia, areia, em mim. Em mim. Eu estava take me. Feito areia, areia, feito areia, areia, em mim. Tenho fragmentos de uma vida com você. Essa música é para você. Deve ouvir fechando os olhos. Tantos intervalos só, de longe mas querendo crer. Tudo no seu tempo, tão veloz por dentro, ele me passa devagar a me acertar. Feito areia. Enquanto der, enquanto quer, e assim. Feito areia, areia, feito areia, areia, em mim, em mim, em mim, em mim. Feito areia. Gostei. Essa música nada estava tal para ver, mas só estava para olhar essa música fechando os olhos. É noite, quando você vai dormir muito rápido ouvindo essa música. Muito paz, eu gostei muito. E sim, para esse vídeo estava só isso, pessoal. Eu vou voltar com outro dia com outro bom vídeo. Se gostei, baixar, comentar. Mais para reagir músicas e até pessoas.